Fala pessoal, passando aqui para dar uma dica importante para o seu carro. Quero te apresentar a Stage Minas, que possui duas unidades em Belo Horizonte. Uma no bairro de Lourdes, dentro do estacionamento do Minas Tênis Clube 1, e outra na Serra, no estacionamento do Minas Tênis Clube 2. Estética automotiva completa, limpeza técnica de motor, chassi, higienização de bancos em couro com hidratação, carpetes, teto, ar-condicionado, aplicação de ozônio e muito mais. Na linha de detalhamento tem polimento, cristalização de pintura, vitrificação e aplicação do PPF, película protetora regenerativa. Tem ainda pequenos reparos, martelinho de ouro, lanternagem, pintura e, por último, troca de óleo completa. A Stage Minas tem uma equipe qualificada para cuidar muito bem do seu veículo. Atendimento personalizado, você liga, marca a hora para levar e para buscar o seu veículo dentro da sua necessidade. E se você falar que viu o anúncio no canal do YouTube Breno Galante, você ganha 10% de desconto. Pensou no melhor para o seu carro? Pensou Stage Minas, 31 999 38 90 59. Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do YouTube Breno Galante, direto aqui de Caracas, na Venezuela. Aí no Brasil, 7 horas e 10 minutos. Aqui na Venezuela, 6 horas e 10 minutos da tarde. Estive hoje lá no hotel do Atlético, acompanhando a coletiva do Zaratio, acompanhando o time do Atlético saindo para o hotel. Tive a oportunidade de bater um papo legal com o presidente do Atlético, com algumas pessoas do Atlético, para entender como é que está o clima para esse jogo de amanhã. Vamos debater sobre isso aqui. Vamos falar sobre o que é mais importante, Libertadores ou Mineiro agora? Vamos debater sobre isso aqui. O Hulk recebeu uma resposta também, vamos falar sobre isso aqui. Enfim, com dois convidados especiais, como sempre, né? E essa live é um oferecimento da KTO.com. Está aqui, ó. Está no meu boné, está na minha camisa e está aqui em cima também. Aonde a diversão acontece. KTO.com, faça seu registro lá no www.kto.com. Coloque todos os seus dados lá na palavra de cupom desconto. Você vai colocar lá Galante. Que aí você colocando Galante, você vai ganhar 20% de bônus em cima do seu primeiro depósito limitado a R$100. KTO para maiores de 18 anos, para você fazer suas apostas, brincar, se divertir com muita responsabilidade. Não é mesmo? Tem jogos aí da Libertadores, Sul-Americana, semana cheia aí para você poder fazer suas apostas. Amanhã tem que ir de galo, hein? Amanhã eu tô otimista, vá de galo, meus amigos. Então tá aí. E bora lá, né? Compartilhar a live nos grupos de WhatsApp. Importantíssimo pra gente poder chegar aqui a 800 pessoas assistindo simultaneamente. Essa é a nossa meta da live da noite aqui. Já tivemos live aqui 6h30 da manhã, 11h30 da manhã e agora das 7 horas da noite com dois convidados especiais. Então, clica aqui no compartilhar, copia o link e cola o link nos seus grupos de WhatsApp. Vamos trazer a turma para cá para a gente poder falar de galo, né? Deixa o like, se inscreva no canal, enfim. Você já sabe de tudo isso. Tem moral para a gente aqui. Olha, se Belo Horizonte já estava longe de Santo Antônio do Monte, imagina aqui de Caracas, como eu estou longe daqui. Mas é capaz de eu ver o meu amigo Cleiton Bosch soltar fogos de artifício, felicidade com a vitória do Atlético amanhã, daqui eu enxergar. Grande Cleiton Bosch, boa noite, seja bem-vindo, meu amigo. Alô, Brenão, tudo bem? Um abraço para você, a todos que estão nos acompanhando. Você que pensa, você está mais perto. Você está mais perto do que nunca. Você está no meu coração. Oh, que é isso? Ai, meu Deus. Estou de saco cheio do galo. Que é isso? Já? Estou de saco cheio desse time, que a gente coloca toda a esperança nele, num jogo ridículo no segundo tempo contra o Cruzeiro, que eu estou desistindo do Atlético. Sinceramente, estou de saco cheio. Eu mais um pouquinho, eu não vou ficar mais perdendo meu tempo com o Atlético. Não. Deixa eu chamar ele aqui, já que você não está perdendo. Estou só conversando aqui com o rapaz. Eu fui comprar o chip aqui da Venezuela, só que eu coloquei o chip aqui, não funcionou. Então, já estou falando... Agora trocaram del Hip. Tarja del Hip. Ele estava me trazendo aqui no hotel, eu estava rascunhando aqui com ele, conversando. Aqui na Venezuela, eu nunca tinha visto, tive a oportunidade de ver pela primeira vez campos de beisebol. Aqui o principal esporte do país é o beisebol. E lá de cima do avião a gente vê vários estádios de beisebol. E aí eles estavam me falando aqui: o maior estádio tem capacidade para 48 mil pessoas. Olha só como... E me falando aqui, é fanatismo da turma aqui com o beisebol.
Bom, a gente vai aprendendo algumas coisas, conversa cá, conversa lá. Bom, deixa eu trazer ele que promete fazer essa live ser sensacional! É, sim, ele, Flávio Domênico, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Breno Galante, direto de Caracas, da Venezuela. Sensacional. Boa noite, meu amigo Clayton Borges. Que é isso, rapaz? Aqui, vai caçar beisebol no pescoço de uma égua também, viu? Como diria aí um amigo meu que trabalha comigo lá nos idos do Banco do Progresso, Toninho Moema. Era lá de Moema, nem sei onde fica Moema. Mas ele falava, caçar beisebol no pescoço de uma égua. O negócio é só, cara, é futebol, cara. Então manda esses campos de beisebol aí, catar coquinho, que nós não queremos saber de beisebol, não. Fala para esse povo da Venezuela aprumar e jogar um futebol. Aliás, o futebol da Venezuela deu uma melhoradinha aí, né? Pelo menos a seleção da Venezuela deu uma aprumadinha de leve, mas deu, né? De leve, mas deu. Mas, boa noite para você que está assistindo aí o canal do Breno Galante. É um prazer estar aqui novamente contigo, Breno. E em alguns segundos, dizer que a minha esperança de não jogar a toalha é que o Milito faça do Atlético os 45 minutos, no mínimo, no jogo que fez contra o Cruzeiro. Independente do jeito que escalar, do jeito que se posicionar os jogadores, que faça um jogo como fez no primeiro tempo. Aí sim a gente pode começar a rabiscar e a desenhar um Atlético promissor aí para esse ano de 2024. Agora, se for fazer igual fez no segundo tempo, ou ficar tendo esses lampejos que já teve, né, que vem tendo, inclusive, desde 2022, aí realmente vai ficar complicada a situação. Mas eu tô com esperança, viu, Cleiton, você que tá assistindo, tem esperança de um jogo bacana amanhã. O Breno vai poder falar um pouquinho sobre o clima aí, né, Breno? Você que viu o desembarque dos jogadores, acompanhei você fazendo aí um pedacinho. Então, você que viu o desembarque, você pode falar melhor que qualquer um de nós sobre como está o clima do Atlético para esse importantíssimo jogo de amanhã. Diga-se de passagem, né, e com todo respeito, teoricamente, o pior time do grupo, do Atlético. Hoje eu estava conversando com o presidente do Atlético sobre isso, lá no saguão do hotel. Pior time, mas não vai ter jogo fácil, não. Nós vimos ontem Libertadores para Flamengo, para Grêmio, para o River Sim, eu assisti o Plate. jogo. Ontem eu estava aqui no restaurante, estava vendo Deportivo Táchira e River Plate, né? Eu, Caixa, Cláudio Rezende, a gente viu como o Táchira vendeu caro a derrota ontem para o River Plate. Então, não vai ser jogo fácil, eu posso garantir para vocês. Nós vamos falar sobre uns bastidores aqui, de algumas coisas bem interessantes que eu fiquei sabendo para a gente debater aqui. Mas deixa eu dar um oi aqui para o Luiz Fernando Gazola, Rodney Jesse, Eduardo Altivo, Rodrigo Macário, Luiz Antônio Cunha, direto de Piuí, sempre com a gente. Meu amigo João Cláudio Ribeiro Natal, grande João Natal, o John Oliveira também está por aqui, Cristiano Perdigão, Rodrigo LC, meu amigo Ivan, tá comendo cachorro? Claro que não, Ivan, você tá maluco? Tá de sacanagem comer, como diria um amigo meu? Não. Rodrigo Pedrosa também está por aqui. Cíntia Antunes, Richard Guimarães, Fernando Ferreira, Sandro Batista, o Jonas Nunes, lá de Jacaraípe, Serra, no Espírito Santo, que legal, Rosângela Santos, Abelardo Tolentino, enfim. O Leonardo Silva falou que concorda 100% com o Gleiton Góes. Deve também já estar amargurado com o Atlético aqui. Depois eu quero falar sobre isso. Tem a turma do Atlético, tem gente que torcedor já está meio, eu acho, está meio impaciente. Tem que ter um pouquinho mais de paciência. Apesar que é difícil pedir paciência, né? O Blop está dizendo aqui: bora, Galo, canta alto para massa ouvir. É o Denilson de patrocínio. Obrigado pela participação, Denilson. Ô Cleiton, a gente sabe que o torcedor do Atlético colocou uma esperança muito grande quando o Filipão saiu. O resultado não veio contra o Cruzeiro. Mas como o Flávio disse aí, todo mundo está pegando o alento dos 45 minutos principais, primeiro do jogo, para poder tirar um pouco de esperança para esse jogo de amanhã e para o jogo de domingo contra o Cruzeiro. Como é que você viu essa estreia do Milito? Você viu algo de diferente? Você acha que o Atlético mudou? Você acha que o Atlético pode mudar com ele? Como é que está a sua expectativa, Cleito? Bom, Breno, eu também acompanho todos nessa esperança. No último programa que eu participei por aqui, eu depositei e continuo depositando como Atlético toda a esperança no Atlético. O Milito possa reverter esse quadro, né? Os 45 minutos do Atlético foram muito legais, quer dizer, foi uma esperança. Mas o segundo tempo acaba broxando qualquer torcedor, sabe, Breno? Eu, sinceramente, quando eu falo torcedor de saco cheio, porque é assim,
ficando chato. Não tem opção, cara. Ah, o Atlético vai melhorar, mudou o treinador. Beleza, veio o Milito. Então, eu já começo a... É claro, temos que dar tempo para ele. Vamos esperar. Isso aqui é apenas um sentimento. E aqui a gente está justamente com toda a liberdade que você nos dá de falarmos o que a gente pensa, o que a gente, né, está imaginando. Aqui não tem pauta marcada. Então, é por isso que eu participo com o maior prazer. Então, é lógico que tem que dar um tempo. O cara eu só não vou nesse papo, tá? O cara não conhecia o grupo. Aí daí? E daí? Né? Ele colocar o Edenilson de novo? Colocar o Edenilson? É claro que ele conversou com todos o Atlético. Ele não chegou simplesmente e adivinhou, ah, eu vou colocar esse time, não. Né? E ele insistiu com o Edenilson. Então, sinceramente, o que a gente não quer acreditar, eu acho que esse é um sentimento que muito atleticano tem, junto comigo, é de que o problema é só técnico. E o problema do Atlético era só técnico. E a gente está vendo, está encaminhando para uma resposta que não é essa, não é só técnico. Tem alguma coisa errada nesse grupo do Atlético? Tem alguma coisa errada? O que que aconteceu? Se você falar comigo que foi físico, o time morreu, aí eu... Ok, é um problema. Parece que veio um novo preparador físico, embora a gente saiba que o nosso titular aí, o preparador físico, é muito bom, sempre teve muito bom. Então, o meu medo, o meu saco cheio é de que o Atlético vai ter que mudar esse grupo. Porque será que esse grupo não vai jogar de novo com o novo treinador? Sabe, eu não sei, estou meio confuso, mas o meu sentimento é de desânimo. Não com o trabalho do Milito. Milito. Ficou claro? Eu não sei se... Eu estou tão puto que eu fico... É claro que nós temos que esperar o trabalho dele, mas está me dando uma sensação de que o problema do Atlético não é só treinador. Isso me preocupa muito. É, porque alguns erros continuaram, né, Cleiton? Principalmente, por exemplo, o Atlético gol de bola aérea, né? O Juliano, ele baixou para cabecear, falei isso aqui mais cedo, né? Enfim, tem algumas coisas que realmente a gente fica nessa dúvida. O Flávio, agora... É a grande questão que nós vamos debater aqui. Eu depois vou falar algumas coisas também sobre o dia a dia do Milito no Atlético. Fiquei sabendo de algumas coisas bem interessantes para a gente poder falar aqui. Mas como separar agora? É engraçado, né? Porque eu estava conversando com o presidente do Atlético sobre isso agora. O presidente me fez uma pergunta. Ele não ia me falar o time do Atlético vai jogar amanhã. Claro que não. Mas eu estava sentado batendo papo com ele. Ele me disse assim: você pouparia jogadores amanhã? Falei, presidente, alguns eu pouparia. Quem? Aí eu falei, eu pouparia o Lemos, eu pouparia o Zarate, eu colocaria, eu tiraria o Igor Gomes, eu colocaria Igor Rabelo, eu colocaria Scarpa e colocaria Alisson. Essa é a minha opinião. Aí ele olhou para mim e falou assim, cada um pensa de uma maneira, né? Eu também tenho o meu pensamento. É uma situação complicada, né, de se pensar. O Milito tem que quebrar a cabeça dele. Não me falou se vai poupar ou não vai. Me perguntou o que eu faria, né? Flávio Domênico, como lidar com isso? Eles já estão pensando você como treinador do Atlético na próxima. Pode ser. Me chama aí como auxiliar. Flávio, como pensar nisso? Né? Cara... O Atlético joga um jogo que amanhã pode ser o fiel da balança. Falei isso com o presidente há pouco. Falei, presidente, o jogo de amanhã é importante porque todo mundo que vem aqui vai bater no time do Caracas. Penharol vai vir aqui, vai ganhar, o Rosário também. Se o Atlético não vencer, pode ser o grande diferencial depois, né? Sim. Mas tem uma final domingo, Flávio. Como lidar com isso? Como montar titulares, poupar? O que fazer? Flávio Domênico, sensacional! Pois é, para mim é muito simples, né? Eu vou falar bem trivialmente aqui, não acho que o problema do Atlético sempre foi técnico também, já falei isso aqui várias vezes no canal, porque não é possível que desde 2022 qualquer tipo de elemento técnico que tenha chegado para dirigir o Atlético não consiga ter dado liga a praticamente mais ou menos o mesmo elenco que temos até hoje.
mais ou menos. Não caiu tanto assim a qualidade, né? E se caiu um pouco, mesmo assim ainda manteve um pouco de qualidade de técnica do elenco. Então, é muito estranho, né? Perceber, por exemplo, que o Filipão pegou o time, né? Deu uma estruturada e chegou em terceiro lugar. Quando eu falava aqui no canal ano passado que o time poderia ser até campeão, o povo ficava me gozando, falando assim, ah, o Flávio daqui a pouco começa a fazer as contas. Não é isso. É porque a gente sabe da qualidade dos jogadores. Né? Além de a gente ser cronista, jornalista, acompanhar de perto futebol há algum tempo, a gente já jogou bola também, né? Ninguém que é bobo. Né? Então a gente sabe que os caras do Galo são bons jogadores. E daria para chegar, como chegou. E só não ganhou por algum fator que a gente não sabe e a gente desconhece. Ah, Flávio, mas em alguns jogos faltou postura. Puxa vida, o que que precisa para um jogador de futebol ter uma postura em campo? Porque salário eles têm, estrutura eles têm, conforto eles têm, salário bom eles têm. Então a gente não sabe o que falta. Então por isso eu posso afirmar que no Atlético, e não só no Galo, tem outros times por aí também, não é só questão de técnico. O jogo contra o Caracas aí, Breno, na Venezuela, onde você brilhantemente está, né? Eu sou igual o Truco, né, cara? Eu acho que a primeira vai à missa, não tem essa frase no Truco? Então, o Galo tem que ganhar o jogo de amanhã. Tem que vencer. Ele está pegando o pior time, que está 8 jogos sem vencer, aumenta a pressão. Claro que aumenta, porque... Mudando de treinador, aliás, treinador novinho, tem 39 anos o treinador do time, não tem nem tanta experiência assim, de direção, enfim... Então o Atlético, ele tem que vencer o jogo amanhã, né? E aí, o Atlético não está, na minha opinião, Breno, no momento de poupar jogadores. Por quê? Porque o time não está consolidado. Se o time entra amanhã improvisando aqui, improvisando ali, não deu tempo de treinar muito, né? Vai aquela famosa frase de trocar o pneu com o carro andando. O Atlético tem que ir com o que tem de melhor para resolver o jogo. Tem que resolver o jogo. O clássico é depois, é daqui 3 dias, por exemplo, né? Agora, amanhã é o jogo do ano, é Libertadores da América, é somar ponto, é ganhar de quem provavelmente vai ser, sim, o fiel da balança. Então o Galo tem que ir com o que tem de melhor. Não entendo, Breno, Cleito, você que está assistindo, quando falam para mim que no segundo tempo o Atlético, no jogo contra o Cruzeiro, por exemplo, morreu, né? O time, visivelmente, o time parece que cansou mesmo. Talvez isso seja até a questão da preparação psicológica. Aí eu vou defender os jogadores psicológicos no sentido assim, que nós não estamos, embora estejamos aqui há muito tempo, com tudo certinho, nós não conseguimos jogar, nós não conseguimos entregar um bom resultado. Então entra com essa pressão nas costas, porque quem veste a camisa do Galo não está vestindo a camisa de um time qualquer, gente. Mas o cara ganha R$1 milhão por mês. Sim. Para psicológico? Sim, não, psicológico eu digo como ser humano. Não estou concordando, não, mas... Não, eu entendo, mas eu não discordo dessa sua colocação também não, Cleide, porque eu concordo com você também, só que aí eu estou tentando ver o lado humano também, por quê? Porque os caras não conseguem, Cleide, por exemplo, vamos dar um exemplo, tem jogador no Atlético aí, por exemplo, igual o Vargas, que ganha mais de R$800 mil por mês, eu acho, e nunca fez praticamente quase nada no Atlético, com todo respeito ao profissional, então assim... Me perdoe, Flavinho, deixa eu só colocar um ponto aqui para nós. Eu tô muito puto mesmo, sabe por quê? Inadmissível, eu também tô. Não, é inadmissível que o Atlético não consiga ganhar desse time do Cruzeiro em 3 jogos seguidos. Entendeu? Sim, no primeiro tempo de sábado, o Atlético perdeu gol demais da conta, podia ter fincado uma porrada neles, aí vai pro segundo tempo e entrega o jogo. Se tem mais 5 minutos, perdi aquele jogo. Então, aqui, o Atlético está muito bonzinho com o Cruzeiro e isso está me deixando muito bravo. Eu não engulo 3 jogos e não vencer o Cruzeiro na Arena. Não engulo. Não, e o pior de tudo é se perder o título, né, o Cleiton? Embora se o Atlético, por exemplo, né, tô dando exemplo, perdesse o título para o Cruzeiro, por exemplo, coisa que eu acho que não deve acontecer, mas tem a chance de acontecer, também não vai ser terra arrasada para o Atlético, né? Principalmente se o Galo jogar bem. Agora, se o Galo. Agora tem uma coisa que é um paradoxo também, né? Porque se o Galo jogar bem, ele vai ganhar do Cruzeiro. Porque o time do Cruzeiro, hoje, tecnicamente, é muito pior que o time do Atlético. Agora, tem um pouquinho na... Cruzeiro que eu acho isso também. Tem 3 jogos para trás. O Atlético perdeu o Campeonato Mineiro para esse time porcaria do Cruzeiro. É o fim da linha. Eu só não acho, Cleiton, que o Atlético tem que entrar em campo amanhã pensando no Cruzeiro. Principalmente por ser Campeonato Mineiro, tá? O Atlético tem que se posicionar na história dele, nesses 116 anos aí. O Atlético tem que se posicionar...
O Atlético tem que encontrar a sua identidade de time vencedor, de time protagonista. O Atlético tem que entender a torcida que tem, né, e tentar abraçar essa torcida de novo, tentar trazer a torcida junto com o time, para o torcedor entusiasmar mesmo o time, essas questões todas. O Atlético precisa fazer isso, cara. E amanhã aí na Venezuela, né, Breno, que está lá, o Atlético tem que ganhar um jogo, ele tem que vencer, e vencer bem, e vencer bem. Então, Breno, resumindo, eu não pouparia nenhum jogador, ainda mais que foi bom fretado, foi direto, mas... Desculpa ter te apelado aí, viu? Não, imagina, Cleiton. Nós estamos em casa, meu amigo. Estamos juntos. Olha só. É isso. O estádio amanhã tem capacidade para 22 mil pessoas. Me falaram que deve ter um público em torno de 8 mil pessoas. O Beto, que acabou de mandar mensagem, estou vendo algumas pessoas se manifestando aqui no chat, dizendo que o Botafogo está perdendo em casa por 2-0 para o Júnior Barranquilla. Não tem mais bobo na Libertadores. Aquele que acha, só tem o cara bobo. Nós viemos aqui ano passado na Venezuela e empatamos 0-0 com um cara bobo. Fora isso, não tem outro bobo aqui, não. Então, tem que ter um cuidado danado. Agora, a cabeça dos jogadores tem que ter uma chavinha, Cleito, para assim, desligar o clássico e ligar a Libertadores. Porque se amanhã um cara picar, vou tirar o pé, vou poupar, porque eu quero jogar o clássico, quero jogar a final, a coisa tende a não ir para um lado bom. Né? Eu quero passar aqui para vocês darem opinião. Primeiro, agradecer o pessoal, a audiência aí. Nós estamos com 786 pessoas no YouTube, 201 no Twitter, um total de 990 pessoas. Pessoal, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, mas clique aí no compartilhar, copie o link, cola o link nos seus grupos de WhatsApp, pelo menos 3. Dá para a gente trazer mais gente aqui e chegar a pelo menos 1000 pessoas assistindo simultâneo. Estou falando aqui direto de Caracas, na Venezuela, e tem muita coisa interessante aqui. Vou mostrar imagens para vocês aqui, que eu fiz do Atlético hoje, saindo para o treinamento. Teve coletiva do Zarate hoje, vou falar o que ele falou de mais importante aqui. Mas eu quero primeiro mostrar aqui, Cleiton, eu quero, do alto da sua experiência, que você me diga se na entrevista do Alisson ontem, quando ele chegou aqui na Venezuela, se ele entregou a escalação do Atlético ou não. Olha só, o Cleiton. Vamos falar aqui com o Alisson. Estamos aqui com o Alisson. Primeira experiência, né? Libertadores, viagem internacional, para estreia, né? Como está o coração? Muito ansioso, muito feliz por estar vivendo esse momento. Espero que a gente venha fazer uma boa partida. Espero que eu seja pé quente aqui hoje. Hoje não, né? Na quinta-feira, e é uma experiência incrível, mano. De verdade, tá vivendo a Libertadores é um peso a mais, mas creio que a gente vai fazer um bom campeonato. Foi uma boa estreia, né, do Milito, principalmente no primeiro tempo. O grande desafio é continuar, né, naquela pegada do primeiro tempo, o jogo inteiro, é isso que ele vem falando com vocês? Sim, aconteceu que a gente meio que desorganizou no segundo tempo, mas o primeiro tempo mostrou que a nossa postura mudou, que a nossa postura tá mais... a gente tá mandando mais, né, na nossa casa e espero que com o tempo, o mais próximo possível, a gente consiga nos adaptar muito bem com o treinador e os resultados vão vir. O Alisson, dá para poder dividir as coisas, né? Agora é Libertadores, mas tem uma final do campeonato no domingo. Dá para o pensamento ficar só aqui na Libertadores? Para mim, eu consigo, né? Eu consigo, porque eu acredito que esse jogo de quinta vai ser uma oportunidade para mim e no domingo a gente, eu penso no próximo jogo, assim, cada jogo é um jogo. Então, no domingo tá distante ainda, Libertadores é um campeonato muito pesado e a gente espera ter que estar todo o pensamento focado na Libertadores. Valeu, obrigado, viu? Falou. Bom descanso. Cleiton Borges, ele diz, porque esse jogo de quinta-feira vai ser uma grande oportunidade para mim. Você acha que ele já se escalou, Cleiton? Ou ele falou no aspecto de ser oportunidade de estar no banco, de estar aqui junto com o grupo? Como é que você viu essa declaração? Teve muita gente aqui, quando eu passei pela manhã, que disse, olha, o Arson entregou, hein? O Arson vai jogar. O que você pensa? A falta de maldade, né, do jovem, ele entregou, ele está escalado, com certeza, na minha opinião, sim, com certeza. E você acha uma boa? Acho uma boa. Nós estamos pedindo o Alisson aí no time, né? E se ele é de verdade um talento, ele tem que mostrar o talento dele nessas horas, né? Não adianta que trem de joguinho fácil, não. Tem que ir pro pau e eu confio no menino. Tomara que
essa nova geração do Atlético, né, retome o amor à camisa, o amor à nossa pátria, que é o Clube Atlético Mineiro. Então, assim, confio muito, tomara. Eu acho que o Alisson tem um grande futuro e eu confio nele, sim. O Beto Guerra está até me falando aqui que o Elton Novaes disse hoje aí que o Alisson vai ser o titular amanhã. O Elton tem uma fonte muito quente dentro do Atlético. Eu até sei quem é. E se ele falou, meu amigo, então é porque vai ser. Aqui, mas essa entregada... O jornalista é Elton Novaes, no programa Danos da Bônus da Bola, vem acertando que o técnico Stramei revela que o comandante Gentil fará uma surpresa em escalação ao poupar o meia Matias Zarate para a entrada do jovem Alisson Santana. Eu disse aqui, eu também pouparia o Lemos, o Zarate, e tiraria o Igor Gomes para colocar o Rabelo, o Scarpa e o Alisson. Então, pelo menos um aí eu já acertei. O Cleiton, eu também tenho observado que tem torcedores que parece que tomaram antipatia do Jemerson e do Igor Gomes. Você disse aí também o caso do Edenilson, que eu também coloco o Edenilson nessa. Porque ele foi utilizado de novo pelo Milito e todo mundo caiu de pau nesses três jogadores. Você acha que essa implicância do torcedor procede? Tem realmente, eles são jogadores ruins, eles não merecem ser titulares do Atlético hoje? Como é que você vê isso, hein, Cleiton? Ô, Breno, eu substituiria a palavra implicância com já deu. Sabe? Já deu. É claro que todos nós, e nós somos todos passionais mesmo quando se trata de Atlético, é claro que se amanhã um deles voltar a jogar futebol, até a mala do Vargas, né? Até tá vendo, mascarado, ele desce do ônibus, ele não cumprimenta ninguém. Ô, bicho nojento esse tal de Vargas, viu? Mas aí, voltando ao... Eu falei que algumas pessoas têm implicância de alguns jogadores, eu esqueci de falar, mas, inclusive o Cleiton do Vargas. Mas esse eu tenho. Mas o Cleiton, metade de todos nós. Eu não aguento nem olhar ele de costa, pra você ter uma ideia. Mas pelo comportamento dele, não é nem pelo futebol que ele não está apresentando, é pelo comportamento. Mas daqui a pouco eu vou te mostrar que hoje ele mudou o comportamento. Uma hora eu vou te mostrar que me surpreendeu e vai te surpreender. Eu vou ter a imagem daqui. Será que ele pegou dengue? Vamos lá. Então, eu tenho jogadores que quanto mais os técnicos insistirem, e esses jogadores, por exemplo, o que o Edenilson fez em campo no jogo que ele entrou? Me falem, por favor. Nada. Não pegou na bola. Será que ninguém chegou lá para ele e falou assim, ô Milito, esse cara aqui não está rendendo, não. Dá um tempo para ele, sabe? Não é possível. Então, assim, o Jemerson, coitado, ele também, coisas que só acontecem com ele, né? Ele não teve culpa, mas ele é tão azarado também que a bola acabou batendo nele sem... ele não teve culpa nenhuma, mas aqui, não teve culpa, mas é o segundo gol contra o Cruzeiro, gente. Isso pega, e a torcida do Atlético... ame-o ou deixo, né? Não tem jeito, não tem meio termo. Então, eu acho que para preservar esses jogadores, agora, o Atlético precisa contratar um zagueiro, então, né? Precisa contratar um zagueiro, porque não tem no grupo, não tem um jogador suficiente lá. Então, é o seguinte, para bem desses jogadores, Patrick, por exemplo, já está fora, né? Ninguém fala nele mais. Mas ele veio para cá, né? A história é a seguinte, ô Cleiton, o Milito pediu para a diretoria para esperar o final do Campeonato Mineiro, né, para esperar esses três jogos, tanto o primeiro, esse de amanhã e o outro, para ele analisar o grupo. Certo. Ele não quer que saia ninguém sem antes ele analisar nesses três jogos, que aí é mais de 15 dias que ele vai estar aqui. De qualquer forma, não sairia ninguém antes, né, Breno? Não, é porque, por exemplo, o Santos demonstrou interesse no Patrick, ele poderia sair, né? Então, assim, mas ele pediu para segurar todo mundo, para ele poder analisar o elenco, para poder ver, para não se arrepender depois de uma situação ou outra. Lembrando que hoje, com esse treino que o Atlético acabou de fazer agora à tarde aqui em Caracas, foi o 11º treino do Milito, né? Então, ainda é uma coisa muito recente. Mas o Patrick está por aqui. Quem não está por aqui é o Allan Kardec, já tem um mês que não é relacionado, né, Cleiton? E o Edenilson também não está, né?
Não, porque ele se lesionou ontem no treino, né? Ele caiu por cima do braço. O doutor Otaviano estava me contando que ele caiu, foi uma infelicidade. Caiu em cima do braço, rompeu o ligamento do cotovelo esquerdo, né? É, dizem as más línguas que foi isso é urucubaca de algum torcedor aí que fez isso acontecer, mas enfim, nem também não está o Edenilson, não está o Rubens e não está o Brian Palacios que está lesionado, e eu tenho até que conversar com meu amigo Dalmar, que eu fiquei sabendo de algumas coisas aí de Lagoa Santa, que eu quero saber Tá? se é verdade. Se Já for, eu vou começou? ficar, se for, eu vou ficar muito preocupado. Eu não vou dizer aqui que é verdade, porque eu não sei. Eu ouvi, chegou no meu ouvido hoje. Então eu vou procurar saber com meu amigo Dalmar, que é o nosso prefeito lá de Lagoa Santa, se está acontecendo alguma coisa, não, porque não é possível. O Ô, menino Breno, chegou aqui ontem. eu tenho um amigo indígena, um índio realmente porreta, o homem é cacique, é meu amigo de muitos anos. Já fui na tribo dele várias vezes, já passei por lá, fiquei lá uns dias. Ele diz o seguinte, uma frase muito nova, que é invenção dele: onde há fumaça, há fogo. Meu amigo Flávio Domênico, Vocês não estão fácil, não. estamos aqui com Cleiton não está fácil, não. 1.264 pessoas de assistindo, 230 no Twitter. O pessoal do Bacana. Twitter podia vir aqui para o É, YouTube para pô, poder se inscrever bom. no canal. Temos 1.030 pessoas aqui no canal do YouTube, Breno Galante. Flávio, pergunta é a seguinte: daqui a Diga. pouco eu vou ler mensagem da turma aqui, tá, pessoal? E vou falar do sorteio da camisa do Galo. Você acha, hoje aqui eu li algumas críticas em relação ao Milito, já tem gente criticando o Milito. Você acha que dá tempo hábil para criticar o Milito? E aí eu vou até puxar a orelha aqui do meu amigo Igor Tepp, da 98. Eu estava vendo hoje o Igor Tepp e ele dizendo: não, o time do Atlético tem que jogar com Batalha e Otávio, sempre deu certo com dois volantes. Eu até concordo, mas eu não posso chegar aqui e exigir isso de um treinador que chega com ideias novas. E que, para mim, ele tem que ter tempo para mostrar que talvez as ideias dele não dão certo. Eu não posso chegar e, por causa de um jogo em que ele fez 45 minutos excelentes, né, eu chegar aqui e falar: não, ele está errado, tem que colocar dois volantes, eu não vou fazer isso aqui. E acho que o Igor Tepp, todo mundo falando, viu, Igor? Você está sendo precipitado, tem que acalmar, deixa o homem trabalhar. Se começar a dar errado, você cobra. O Botafogo levou o terceiro gol agora. E aí, Flávio, você Pô. acha que é cedo para criticar o Milito ou não? Ô, Breno, assim, isso aí também é outra coisa trivial. Qualquer, com todo respeito ao querido amigo Igor, né? Igor Tepp, grande abraço para ele. Mas qualquer crítica que eu acho que alguém possa fazer hoje ao Milito é querer brincar de profeta, né? E profeta de coisa ruim, porque a gente tem que esperar o cara trabalhar, tem que esperar ele se consolidar, ele conhecer de verdade as possibilidades que esse elenco pode trazer para o que ele tem na cabeça, né? A minha esperança do Milito, né, que eu lembro de eu jogando no videogame lá no Barcelona com ele, né? A minha esperança do Milito são as influências boas que ele tem, né? São os ares bons que ele já respirou lá em Barcelona, com o Guardiola, enfim, né? Com a sua vontade de querer vencer, né? Foi um bom jogador, um bom zagueiro. Então, assim, eu tenho uma esperança com ele. Agora, criticar o cara agora não tem condição, gente. Nós temos que aguardar o cara fazer alguns jogos, tem que entender, né? Ele, quantos treinos você falou que ele treinou até agora, Atlético? Hoje foi o 11º treino. Pois é, então assim, o Atlético está desde 2022 sem conseguir jogar direito. A gente quer que um cara com 11 treinos conserte o Atlético, né? Então assim, eu acho um pouco difícil. Tem problema de lesão, tem conjunturas aí que possam acontecer. A gente tem que esperar, né? Eu vi até agora o primeiro tempo contra o Cruzeiro, né? Não achei também nada assim que eu vou morrer de amores também não, mas achei bom. Achei que pelo menos os jogadores tiveram postura, que para mim postura é obrigação de jogador de futebol. Aliás, o mínimo que um jogador de futebol tem que ter é postura de vencedor dentro do campo, principalmente ao vestir a camisa de um time como o Atlético. Então, o mínimo que esse cara tem que ter é postura. Tem até que perguntar para o Breno aí, Breno, se você sabe se quando um jogador entra no Atlético, se eles passam um livrinho com a história do Atlético, né? Mostrando o Mineirão com 120 mil pessoas, com 98 mil pessoas, né? Mostrando o que é a torcida, o que representa essa camisa. Então, o jogador que veste a camisa aí tem que ter postura. Então, eu não posso elogiar o Atlético aqui, igual o menino falou aí, o Alisson, né? Que eu desejo toda a sorte do mundo para ele. Espero que esse menino arrebente aqui no Atlético, né, até ser vendido. Tomara que ele jogue bem. A gente está precisando de um garoto bom de bola.
Mas a gente não pode aceitar que, ah, não, nós já melhoramos o jeito de jogar, a postura, ah, depois a gente desconcentrou. Isso não pode existir para um cara que veste a camisa do Atlético, né? Então, assim, é cedo para criticar o Milito. Eu acho que esse momento, com relação ao Milito, é um momento de esperança, é um momento de observação, principalmente da imprensa que dá voz ao torcedor, que coloca as coisas para o torcedor, né? Às vezes o torcedor é impaciente mesmo, né? Tá lá no campo, quer ganhar, acha que o cara fez tudo errado. Agora, o Milito, em breve, ele já vai começar a ser mais cobrado. Por exemplo, como essa entrada que nós mencionamos aqui do Edenilson no jogo, que para mim não tinha nada a ver com nada, né? Agora, por que que ele entrou com o Edenilson? Aí essa crítica a gente pode fazer. Né? Por que que ele colocou o Edenilson? Ele explicou, né, no jogo, ele explicou na coletiva, que é da qualidade do Edenilson, tudo, ele vê qualidade. É, pois é, cara, mas eu não sei se é isso também não, entendeu? É negócio de qualidade, né? Será que é só o pessoal que está treinando que vê a qualidade? Então que ele mostra essa qualidade, porque ele entrou e não fez nada. Né? Então, como não tem feito há muitos jogos, né? Enfim. Mas eu acho cedo claro, criticar, sim. Mostrou menos qualidade do que o Edenilson no treino, pois né? Pois é. Pois é, o Cleiton, eu não consigo entender isso. E diziam, né, os jornalistas esportivos nacionais que o Scarpa talvez teria sido uma das maiores contratações do Brasil aí, em termos de elenco esse ano. Então, por que será? E só para terminar esse comentário, Breno, Cleiton, você que está assistindo, eu sempre vou repetir isso, é o que eu acredito no futebol. Futebol, todo mundo sabe, é básico, é um esporte coletivo. Quando não há coletivo, não há individual que apareça, né? Não tem jeito do individual no futebol sempre prevalecer sobre o coletivo. Ah, mas o Romário em 94, ele carregou sozinho. Mentira! O Romário era decisivo, craque, gênio, é um cara espetacular. Mas tinha um suporte por trás, tinha um time jogando junto, tinha uma organização tática. Então, o Atlético precisa de se organizar coletivamente, técnico, com esse técnico, por exemplo, o Milito, para que o Atlético consiga se resolver em campo, né? Então a grande chave é essa. Talvez por isso se desorganizou aí no segundo tempo, né? Porque quando joga louco, meio desorganizado, a condição física pesa, né? Porque o cara corre errado, o cara não sabe guardar a posição, o cara não sabe que posição que ele tá fazendo, e aí eu posso falar até um pouco do Scarpa com relação a isso, né? Todo mundo sabe que o Scarpa joga melhor caindo pelo lado direito, já meteram o cara na esquerda, meteram o cara recuado, meteram o cara... Né? Então assim, vamos dar tempo ao tempo. Vamos torcer, a verdade, a palavra agora é essa, vamos torcer para que o Milito comece uma carreira extremamente sólida como treinador de futebol no Atlético. Eu acho que tem tudo para acontecer isso. Ó, estamos com 1.044 pessoas aqui no YouTube, um total de 1.290 pessoas assistindo. Pedi para todo mundo deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e clique aí no compartilhar, copie o link e cola nos grupos de WhatsApp. Vamos trazer a turma para cá e eu quero te convidar, você que ainda não está participando do sorteio da camisa oficial do Atlético, essa camisa branca autografada pelo Hulk. O sorteio vai ser no dia 8 de abril, então você ainda pode concorrer. Como é que você faz para concorrer? Mande o seu Pix, cada número tem o valor de R$10. Você mandou R$10 de Pix, você ganha um número para concorrer, mandou 20, ganha 2, 30, ganha 3. Você mande o Pix para contato@brenogalante.com.br, a conta tem o nome de Nancy Russo. Você mandando, você vai estar concorrendo, o sorteio será no dia 8 de abril, segunda-feira, que vem, na live aqui com meu amigo Bolivar. Assim que você mandar o Pix, você manda no meu e-mail aqui também, que é a mesma chave do Pix, contato@brenogalante.com.br, você manda o seu nome, Breno, enviei um Pix no valor tal dia. Eu vou confirmar aqui, vou ver qual o número que você ganhou para poder participar do sorteio, vou enviar para você por e-mail o número, beleza? Então mande aí, desde ontem que eu não parei para responder e-mail, tem e-mail acumulado ontem, tem e-mail acumulado hoje, à noite eu prometo passar limpo tudo isso, porque o dia foi muito corrido. Aqui, cara, é uma coisa muito engraçada, viu, Cleiton e Flávio, essa questão da gente estar uma hora antes aqui, parece que as coisas passam tudo muito rápido, né? Boa, tô no hotel, já tá na hora da live, pô, já tá não sei o quê, parece que o tempo, né, enfim. E aqui ainda são 6h48, né, aí são 7h48, tem uma hora a menos. Mas vou passar umas imagens que eu achei muito interessantes dos jogadores do Atlético hoje saindo pro treino. Vale a pena você conferir. O Michel tá por aqui, Cristiano Ferreira, Breno excelente do Galo, já passou da hora de rodar, tem muito jogador sem identificação, Emerson tá aqui, o Richard Guimarães, Scarpa e Zarate devem jogar juntos, o Hudson Glauber, consulado do Galo tá aqui, calma gente, no Galo, Nova Zelândia já está 2-0 pro Galo,
Já está lá na frente, Nova Zelândia está na frente, os horários estão ganhando. É, o Wagner Labanco, o problema da diretoria omissa que contratou muito pé de rato. Tuca Carvalho, o Scarpa parece não estar feliz no Galo. Não acho, acho que está num período de adaptação ainda, Tuca. Verdade é essa, ele ainda não jogou o que ele gostaria de jogar, não fez gol, não deu assistência, ele se cobra também, eu acho que é essa a questão. O Varley Paulino está por aqui, a displicência do Lemos desestruturou o time, a Rosângela Santos, o Túlio Galo, do Túlio Camargo, mandou um superchat. Igor Tepe, o mesmo que ano passado na saída do Coudet, pediu o Filipão. Dureza esse corneteiro, estou cansado da falta de paciência da torcida, depois do triplete. Bando de sem memória, está aqui o Túlio Camargo abrindo seu coração aqui. Não é pedir cabeça, mas um time com Edenilson, Mariano e Saravia juntos é muito para o torcedor, o Alex Fabiano está dizendo. A comissão técnica do Elo não está fazendo nada, Andréia cobra. Oh, a Andréia esteve, inclusive, ela utilizou do Uber, do meu amigo Gustavo, o serviço do Uber, para poder ir no jogo, lá na Arena MRV, no clássico do domingo. Antes ele me buscou primeiro, depois me levou primeiro, depois ele foi levar a Andréia Cobra, né? Lá no jogo. Um abraço aí, Andréia. O Fernando Máximo está por aqui também. O Dedé, no lugar do Edenilson, tinha que ter entrado o Otávio. O Scooter Garage, concordo com o Cleiton. Time do Cruzeiro, péssimo. 3 partidas sem vitória na Arena, não dá. Acabei de crer, Edenilson deve ser leão de treino, Arley Silva está dizendo aqui. Bom, deixa eu passar então as imagens que eu fiz hoje, né, lá da porta do hotel do Atlético, após a coletiva do Zarate. O Atlético foi treinar no hotel, no colégio, San Agostinho, que fica a 11 quilômetros do hotel do Atlético, né, cerca de 15 minutos, e aí eu fiz as imagens do time saindo, e teve um fato muito interessante que eu gostaria que vocês assistissem aqui. E mais uma vez eu agradeço a todos que fizeram com que isso pudesse ser acontecido. Eu estar aqui para fazer essa cobertura na Venezuela, coisa que eu nunca imaginei que a gente conseguiria. Né? Estamos aqui para poder mostrar, inclusive, esses bastidores que vocês vão ver agora. Tá aí, os jogadores do Atlético. Primeiro nós vimos o Milito, né, indo dar atenção. Ali, Cleiton, Flávio e amigos, eram torcedores argentinos que moram aqui, com camisa do Boca, da seleção da Argentina, né, com figurinhas, de álbum de figurinha, figurinhas do Milito, pedindo para ele poder autografar a figurinha, pedindo para o Hulk autografar a figurinha do Hulk,
né? Figurinha do Vargas. Aí, Cleiton Borges, o Vargas foi lá dar autógrafo para os caras, ficou meio assustado, cumprimentou o cara meio assustado, tipo, sou eu mesmo, é você, dá autógrafo aqui, Vargas. Pô, muito legal essa atenção, né? Principalmente o Milito, né, cara? Que foi lá, então, assim, achei muito legal. Boa, e eu nunca tinha visto. A atenção que o Vargas deu pro cara me emocionou aqui, viu? E eu, não, eu nunca tinha visto isso do cara pedir autógrafo em figurinha. Em figurinha, eu achei isso fantástico. Assim muito como legal. Eu achei muito legal que tinha dois rapazes que estavam do meu lado, dois garotos, né? Deve ter lá para os seus 19 anos, e aí um com a camisa da seleção brasileira, aí ele esperando educadamente o Hulk. Tava pedindo, na hora que foi pedir, o Hulk virou, entrou dentro do ônibus, ele fez uma cara, eu falei, calma, eles voltam, eles voltam. Aí o rapaz do lado, Flávio, começou, eu falei, cara, não estou entendendo absolutamente nada que você está falando. Aí ele pegou, Cleiton, o celular, e o que, que é tecnologia, né? Aí ele escrevendo embaixo e traduzindo. Aí ele escreveu lá, por favor, você sabe que se eu ficar aqui na porta do hotel e pedir, há condições de eu ganhar uma camisa e ganhar um ingresso para o jogo de amanhã, eu sou fã do Galo. Mas é só isso que ele queria? É pouco, né, cara? É fácil, não, é fácil. Eu pensei em dizer para ele assim, você acredita em Papai Noel? Mas eu falei assim, não, melhor não. Eu falei assim, olha, porque aí eu vou ser bem sincero com vocês, em alguns casos como esse, né, não tem nenhum outro torcedor do Atlético aqui, pode ser que aconteça, viu? Às vezes alguém da direção do Atlético tem um ingresso, eu falei para ele, olha, espera a volta do treino e procure o pessoal da comissão técnica. Fale que você é fã do Atlético, né? E, de repente, você consegue ganhar aí um ingresso, né? Tentar, você tem que tentar. Você está aqui na porta do hotel, meu amigo. Né? Mas eu achei muito legal isso. É diferenciado esse Hulk, né, o Cleiton? É legal ver essas imagens, né, cara? Esse cara é fora de qualquer análise, né? Um cara... Agora, estou preocupado com ele, com essa reclamação que voltou a ter, né? No jogo passado, ele tomou o cartão. Eu estou com muito medo do Hulk como capitão, sabe? Essa faixa de capitão no Hulk aí. Porque ele perde completamente o controle emocional. Né? Por mais que ele tenha razão na reclamação, a gente vê que os árbitros já estão de saco cheio dele. Né? E ele para de jogar, né? Ele para de jogar e fica só. Ele perde completamente a condição emocional. Mas ele é um ser humano de primeira linha, né? Esse cara é sensacional. Sorte do Atlético tá... Amanhã você não colocaria ele de capitão? Não, o Hulk não pode ser capitão do Atlético de forma nenhuma. Eu não sei como é que eles não entenderam isso lá no Atlético até hoje. Será possível que lá, tendo psicólogo, tendo pessoas que convivem com ele 24 horas, ele não pode ser capitão. A gente perde o goleador, a gente perde o Hulk com as reclamações, porque ele fica completamente fora da casinha. Ele perde completamente a razão, ele só reclama. Qualquer coisa ele reclama, né? Aí vai chegar depois e falar assim, ah, o cara me deu cartão amarelo porque eu fiz um gesto. Poxa, não tem jeito, Hulk, sabe? Então, Hulk ser capitão não dá para ser, não dá. Ou eles tiram agora ou nós vamos ter muito problema no Campeonato Brasileiro. E principalmente no Brasileiro, porque ele já é marcado pela maioria dos árbitros, né? Ô, Flávio, na Libertadores ano passado, acho que foi, o Batalha, né? Chegou a ser capitão, até pela questão... Até pela questão de hablar, né? E uma coisa que o Cleiton falou, que me chamou muita atenção, hoje o GE trouxe uma matéria falando que o Sindicato dos Árbitros repudia, né, as declarações do Hulk. E aí cita aqui o seguinte, o Sindicato dos Árbitros foi ofendido em sua honra e moral, segundo a entidade. A atitude de dar as costas, segundo a entidade, essa atitude das costas dos treinadores, que os juízes fazem, que incomodou muito o Hulk, né? O juiz dar as costas, não conversar com ele, meio reclamação da arbitragem, vem de comissões de arbitragem competentes de todo o Brasil, e isso ocorre até mesmo no sentido de preservar os atletas, visto que as reclamações excessivas são passíveis de cartão amarelo. E aí, na nota do Sindicato de Árbitros de Minas Gerais, eles dizem o seguinte, a arbitragem não pode ser mais usada para transferir responsabilidade nem justificar o baixo rendimento do time após os jogos, nem tampouco ser palanque para jogadores, técnicos e dirigentes descarregarem as suas frustrações. Está vendo aqui, ó, a nota. Teve uma nota.
repúdio, né, sobre essa questão do Hulk, porque o Hulk, né, falou mal do árbitro e tudo mais. Flávio... isso na prática acaba com, virando o quê? Os caras que já não têm paciência com ele, o corporativismo impera nesses lugares, e eu sei porque eu já acompanhei, eu fui assessor de imprensa da federação durante 10 anos, acompanhei os atos durante... E, gente, isso é coisa do ser humano. Agora, tem nada a ver. O ato errou, o ato foi enérgico. Isso aqui é uma coisa, outra coisa, outra coisa. Que eles são maravilhosos, que o Hulk não tem... Não, agora, o Hulk não pode continuar. Ele vai desfalcar o Atlético em jogos importantes se ele continuar tendo essa abraçadeira e continuar sendo capitão do Atlético. Flávio, e aí? Aliás, quem que falou? Quem deu opinião? Agora eu me confundi. O Cleito falou que acha que o Hulk não deveria ser capitão. E aí, o que, que você pensa a respeito? Então, o Hulk, ele fala aí numa entrevista, não sei qual, agora recente também, depois do jogo do Cruzeiro, que numa palestra da CBF, de árbitros, né, eles falam para os jogadores que os árbitros, né, que a Federação de Árbitros, o Corpo de Árbitros, está sucinto a escutar o capitão do time. Eu não vejo que o Hulk faça isso com má intenção e ou com mau caratismo, né? Eu acho que o Hulk do Atlético talvez seja o jogador que mais tem postura nos últimos, talvez, 10 anos aí do Galo. A gente precisaria de 22 Hulk, não estou falando nem da qualidade, não. Estou falando do jeito, de querer jogar, de suar a camisa. Ele pode jogar mal, mas a camisa dele, se você torcer, acho que você enche um balde de suor, de tanto que esse cara entrega para o Atlético. Né? Tem jogo que joga um pouco mal, mas o Atlético deve muito ao Hulk. E eu vou falar, se o Hulk ganha uma Libertadores com o Galo, ele vai ser um dos maiores jogadores de todos os tempos. Ele vai ter ganhado uma Copa do Brasil, uma Libertadores e um brasileiro. E a Supercopa dos Campeões. E a Supercopa dos Campeões. Pois é. Então, assim, todos nós sabemos, né, que os árbitros não são lá também, essas mil maravilhas também, para ficar julgando o jogador. Né? Do jeito que eles falaram do Hulk, fica parecendo que o cara é um marginal, fica parecendo que o cara está difamando, está falando isso e aquilo. E tem que saber também que ali é a cabeça quente, né? Então, assim, se o cara é capitão do time, ele pode ir até o árbitro e questionar. Isso está no script da situação. Eu acho que ele não pode querer fazer muita mímica, muito teatro, jogar a torcida contra o árbitro, jogar inflamar o jogo. Não acho que essa é a intenção do Hulk, embora eu acho que às vezes realmente ele reclame demais, e não acho que ele tem, viu, Hulk? Perfil de ser capitão. Então larga essa abraçadeira de capitão para lá, Hulk. Esquece. O Atlético não precisa de você como capitão para conversar com o juiz. O Atlético precisa de você como líder em campo, de exemplo de atleta, exemplo de técnica, exemplo de vontade, exemplo de postura, de técnica. Esse é o Hulk que o Galo precisa. Agora, o Hulk capitão não precisa, cara. Você é muito mais importante para o Atlético jogando e desfilando o seu futebol que encanta e vem cantando a torcida do Atlético, do Brasil e do mundo, do que você sendo capitão. Então larga isso para lá, cara. Deixa outra pessoa, né? Quem sabe o Batalha mesmo? É um cara que pode ser capitão do Atlético, o próprio Everson, não sei. Né? O Hulk na Libertadores, só para vocês terem uma ideia, ele tem 32 jogos, 16 vitórias, 13 empates, 3 derrotas, 15 gols marcados e 6 assistências. Então não é pouca coisa não, gente. Né? Não é pouca coisa. O cara é um ícone já para o Atlético. E eu acho que o Hulk quer muito ser campeão da Libertadores. Que os outros jogadores se espelhem nele. E deixa esse negócio de capitão para lá, Hulk. Pega essa abraçadeira, deixa isso para lá. Não conversa com o árbitro não, esquece. Agora só uma colocação aqui bem rápida, que eu acho que inflamou o Hulk. Salve me engano, não foi ele que recebeu um pênalti dentro da área, que para mim foi pênalti no jogo do Cruzeiro no primeiro tempo? Foi o Hulk. Foi o Hulk. Para mim, isso é minha opinião do Flávio. Eu vi a imagem várias vezes, né? Para mim foi pênalti, claro. Não existe na regra do futebol uma regra que fala assim: ah, se o jogador pegou na bola, ele pode quebrar o jogador em 3 partes. Não existe isso na regra do futebol. Então, assim, o cara tocou na bola, mas ele quase quebrou o Hulk no meio. E olha que é difícil quebrar o Hulk no meio, porque ele é forte. Então, para mim, foi pênalti, claro. Não estou, para os cruzeirenses de plantão que possam estar aí na live, né? Não estou dizendo que foi por isso que o jogo ficou empatado. Pelo contrário. O Atlético poderia ter feito 3-4, como o Cruzeiro poderia ter feito 3, por exemplo, no segundo tempo.
né? Mas se o Atlético faz o terceiro gol e tem aquele pênalti, né? Poderia ser também outro tipo de história. Então essas coisas irritam o jogador. Um pênalti claríssimo. O próprio cara que sofreu o pênalti, ele é capitão do time e vai reclamar, gente. Não tem como não reclamar. É humanamente impossível. É isso. Ô, Breno, posso me alongar um pouquinho nesse assunto? Claro. Ô, gente, aqui. Filho da gente, a gente só admite que fale. A gente fale mal deles, né? Ninguém pode falar. Mas vamos concordar que o Hulk reclama de tudo. Ele reclama de todos os lances. Não tem um, isso é reclama inerente. Muito, ele reclama muito mesmo. Ele reclama muito. Isso é inerente do jogador. Independente se é capitão ou não, né, Cleide? Independente se você está como capitão ou não. Aí ele acha que ele está como capitão, que ele pode falar o tanto que ele quiser. Exatamente. Só que quando ele está com a faixa do capitão, ele vai no juiz. Toda hora. Então, eu acho que você falou a palavra certíssima, você foi fantástico quando você disse o seguinte: existe na vida perfil. Umas pessoas que podem ser competentes em tudo, e o Hulk tem a qualidade de representar a instituição Atlética em todos os sentidos. Ele é um cara especial, é um atleta de futebol especial e um ser humano iluminado. Agora, isso não dá o direito a ele de chegar numa entrevista e chamar o cara de quê? Boçal. Boçal. Porque ele vai desfalcar... Gente, ele vai desfalcar o Atlético em jogos importantes dos campeonatos que vem pela frente. Então, o perfil do Hulk, gente, ele perde completamente a condição emocional dele quando ele no jogo contra o Cruzeiro, no segundo tempo, ele ficou louco. Ele ficou louco, sofreu o pênalti, tem razão, mas você acha que qualquer reclamação com o árbitro vai mudar? Quando é? Tem quantos anos o futebol? Quando é que um árbitro mudou, a não ser com o VAR agora, uma marcação dele? Quando? Nunca. Então, os jogadores não têm condição de reverter isso. Esse patrulhamento com arbitragens tem que ser feito no bastidor, pela diretoria, com ações. Não adianta levar os caras lá para dar palestra para jogador. Isso aí também é papo furado, porque não adianta nada. Isso é perder tempo, isso é dar moral para quem não merece moral, né? Então, o Hulk, gente, É simples. O Hulk não tem perfil de líder como capitão em campo, porque ele não tem o controle emocional que isso exige. Agora aqui, só uma coisa, um segundo aqui, eu sei que você está, daqui a pouco você vai ler as mensagens aí, mas tem uma mensagem aqui do cara. Não, deixa que eu vou ler. Mas você sabe qual que é? Você não sabe qual que é. Se eu não ler, você fala depois. Então tá bom. Porque tem a ver com esse assunto aí. Eu sei. Segura ela aí. Oi? Primeiro deixa eu fazer o seguinte. Deixa ele participar, ele viajou, coitado. Vocês estão falando, eu estou lendo o chat aqui, mas antes de eu ler aqui as mensagens, ô João Vitor, deixa o like de novo no vídeo aí, que ele falou que tirou o like porque eu não estava lendo a mensagem dele. Eu não estava lendo nenhuma mensagem. Coloca o like no vídeo, senão eu não vou ler sua mensagem não, João Vitor. Coloca o like no vídeo aí, João Vitor. Eu vi você falando aí. Colocou o like no vídeo? Deixa eu ver. Colocou? Coloca aí. Tô vendo aí. Colocou? Colocou. Então, beleza. Vou ler sua mensagem aqui, João Vitor. Agora, já que você colocou o like no vídeo de volta. O Hulk já tem que reclamar. O Hulk já tem que reclamar pelos jogadores e ainda quando é falta nele, tem que reclamar de novo. A arbitragem não aguenta. Toda hora ele lá falando e falando. Tá aí, ó. Registro do João Vitor. Pô, você não lê minha mensagem, vou tirar o like. Calma, João Vitor. Porque a Bruna falou, te disse muito bem aqui. Ela explicou para você, ó. As lives com convidados não são tão interativas quanto as que o Breno faz sozinho. Por isso, as leituras das nossas mensagens são menores. É isso. Tem que dar espaço aqui para os meus convidados. Flávio Domênico e o Pedro Bosta estão doando tempo deles aqui. Apesar do cachê é gigantesco. É difícil de pagar, a gente parcela 3 vezes no mês para poder falar com vocês. Então, a gente tem que dar prioridade para ele. A gente leu umas mensagens aqui também. O Nelson Cristiano está falando, concordo com o Flávio, se fosse fora da área, marcaria falta. Se a perna do Hulk estivesse presa no gramado, provavelmente teria uma lesão grave. Pênalti claro, Romeu Araújo. Para mim, o capitão do Galo deve ser o Arana. Se não for, deve ser o Batalha, o Vinícius Barcelos. A culpa do Galo é prestigiar esse Felipe, péssimo ato. A questão é que existe o sorteio, né, o Cristiano Ferreira? É sorteio. O Tatão está dizendo aqui, Flávio, também acho pênalti claro.
A verdade, o Vargas é um grande jogador, mas está faltando vontade. Se entrar com vontade, ele arrebenta. O André está dizendo aqui. Foi pênalti sim, Marcelo Botelho. É, enfim, depois eu vou ler mais mensagens. Perdeu dois superchats. Perdi ainda não, Gleis. Calma, Gleis. Perdi não, está aqui, ó. O Rodrigo Faria falou aqui, ó. Preciso de criar identidade com a camisa. Preciso criar. Perdi não, tá tudo guardadinho aqui, porque tem a hora para ler. Tá falando sobre isso. O Gustavo Brum está dizendo: primeiro, uma boa noite a todos. Segundo, discordo do colega do chat anterior. Amigo, estamos em 2024. Quem venceu em 2021 tem méritos, óbvio. Mas e aí? Vamos viver 2013, 14, 21, até quando? O tempo passa, está dizendo aqui o Gustavo Brum. Matheus Gouveia tá aqui, está dizendo, time terá dificuldade física com o estilo do Milito. Ô Matheus, é mais puxado. O estilo do Milito, ele quer mais intenso. Mais intenso, né? Exatamente. Inclusive, eu tive notícias de jogadores, de pessoas dentro do Atlético, que os treinos dele, ele é um cara que cobra muito, tem muita intensidade, né? E algumas coisas até me chamaram a atenção, Cleiton, eu falei mais cedo aqui, de algumas atitudes no Milito. Primeiro, ele trouxe a comissão técnica do Atlético permanente para cá. Ele trouxe o Lucas Gonçalves e o Cristiano Nunes. Eu acho legal isso. Ele está interagindo com essa comissão. Ele está batendo papo, está conversando. Deve ficar no banco amanhã o Leandro Ávila junto com o Lucas Gonçalves. Bem provável que o Lucas fique no banco também. Isso é importante. Mas me falaram o seguinte, que nos treinos, porque ele trouxe um analista de desempenho, um preparador físico, um auxiliar técnico e um psicólogo. E me falaram que os quatro acompanham todos os treinos em campo. Eu nem imaginei que o psicólogo faria isso, de acompanhar o treino. Não, mas que todos vêm, todos participam, cobram, que é uma coisa assim, uma energia muito legal. Que ele está realmente tentando gerir o grupo de uma maneira, da melhor maneira possível, né? Porque ele tem que assimilar nesses jogadores uma maneira de jogar que o Atlético não estava acostumado, gente. O Atlético era um time totalmente sem intensidade com o Filipão. Era um time que não tinha saída de bola, era um time que não fazia marcação alta, não jogava com três zagueiros. O Cleiton, são muitas mudanças, Cleiton. A verdade é essa. O jogador ele tem que assimilar isso, ele tem que ter tempo de treinamento. E isso o Atlético não está tendo, né? É praticamente dois treinos antes de um jogo. Contra o Cruzeiro, então, vai ser um treino depois daqui, Cleiton. E principalmente que o time estava mal acostumado com a não cobrança do Filipão, né? Não cobrança que eu digo é o seguinte: o Filipão estava aposentado já. Né? Não queria. O Atlético estava treinando bem, treinando mal, mas de qualquer forma o time, a régua do Filipão estava muito embaixo, né? Nós já cansamos de falar isso aqui. Então, agora vem um cara que com novas energias, conforme você disse, né? Com um novo método, com vontade de trabalhar, com garra, com gana. Então, o grupo do Atlético vai ter que subir o seu rendimento, o seu desempenho. Ou então, né, a gente vai ter aquela tristeza que a gente não quer ter, chegar no final da temporada, esse grupo realmente não dá mais, né? Não é isso que a gente quer, não é essa a conclusão que a gente quer chegar. Então, fazer qualquer crítica ao Milito agora é insanidade, é sacanagem. Então, não adianta. Por mais bravo que a gente esteja, o Milito não pode ser cobrado, não pode ser medido o seu desempenho agora. Temos que esperar, infelizmente, com a temporada em andamento, né? Isso foi uma escolha do Atlético, foi uma decisão do Atlético continuar com o Filipão. Para mim, não tinha renovado para continuar em 2024. Mas insistiram, ok, favas contadas, não tem como voltar atrás. Agora, muito simpático, né? Quando é que a gente viu o Filipão parar para ir lá dar atenção para a torcida? Pelo menos que eu tenha visto, nenhuma vez. Né? Então, assim, ele fala bem, a entrevista coletiva dele foi muito, muito boa. Tomara que continue assim, né? Que não seja só no início e nos momentos de derrota também, de dificuldade, ele continue assim. Mas me parece uma postura diferente, completamente diferente, uma personalidade completamente diferente, né, Breno? E isso dá um grande ânimo para a gente. Um grande ânimo. O grupo tem que voltar a trabalhar. Chega, acabou a mamata, acabou as férias, tá bom? Eu até comentei, né, com o Cássio Regui, o Cleito, porque as entrevistas do Atlético Coletivo, elas têm 15 a 20 minutos e aí para. Parou. Completou o tempo, parou.
Se o próximo vai ser o Cleiton, o Flávio, o Breno, não importa. Acabou o coletivo. E aí eu disse para ele, eu estava conversando com ele ontem aqui, eu falei, olha, eu acho que você vai ter que estender isso, eu vou ter que conversar com o Milito e falar com ele que ele tem que reduzir as respostas dele, porque ele demora 5 minutos para dar cada resposta, porque ele gosta de esclarecer, e eu acho isso pertinente, importante, mas ele vai acabar só respondendo 4 perguntas na coletiva, né? Porque ele faz questão de ser minucioso, de explicar, diferente do que o Filipão faz, ele quer que você, que está aí do outro lado, escutando, entenda o que ele está fazendo, né? Isso é importante? É importante. Vale lembrar que quando eu entrei lá para cobrir o Atlético, Cleiton Boys, não sei se você já se lembra, na sua época também devia ser assim, né? O treinador dava entrevista na sexta-feira, antes dos jogos, tinha coletiva do treinador sexta-feira na Cidade do Galo, e depois tinha a coletiva, depois do jogo, o treinador chegava para poder falar para você na coletiva o que, que ele fez durante a semana, para dar uma satisfação para a torcida. Olha, eu fiz um treinamento assim, assado, eu estou pensando que o jogo vai ser assim. Era uma regra isso. Era legal demais isso, né? Você tinha uma clareza maior das coisas. Hoje não, hoje é só, né, após o jogo que a gente tem visto isso. O Túlio Camargo mandou um superchat aqui, tríplica em resposta ao colega, depois do triplete não tá bom não, será? Caneco Mineiro todo ano, Libertadores todo ano, trocação de técnico por causa da chatura, isso é bom? Deus começou a castigar, vamos ter paciência, tá dizendo aqui o Túlio Camargo. Ó, estamos caminhando aqui para a reta final, e eu queria pedir para todo mundo deixar o like no vídeo, nós estamos com agora 1.130 pessoas assistindo e apenas 688 likes. Dá para chegar aí a uns 800, 900 likes. Por favor, você que está assistindo. Você que está assistindo a reprise também, é importante. Deixe o like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações, que é muito importante para a gente aqui. E, claro, participe do sorteio da camisa oficial do Atlético. Eu estou achando o ambiente no Atlético um ambiente muito legal em aspecto dessa união, de comprarem a ideia do treinador. O Hulk, após o jogo, Cleiton, disse na coletiva, né? Ele disse, o Gabriel tem boas ideias, né? O treino é bom, nós temos que assimilar. Tal. Outros jogadores chegaram a falar isso também. Mas o principal nisso tudo é os jogadores têm uma noção da conscientização, cara, da responsabilidade, Cleiton, que chegou no momento de você assumir uma responsabilidade. O Atlético vai jogar no Mineirão para 60 mil pessoas, Mineirão lotado. O presidente até estava me falando há pouco, ele falou, nosso time é muito experiente, não acho que isso vai afetar o nosso time. Né? Mas eles têm que mostrar isso. Antes tem uma Libertadores que é importantíssima para o Atlético. Está na hora desses jogadores darem um pouquinho a mais também, Cleiton, né? Você falou isso aí no começo, eu queria que você falasse mais um pouco sobre isso, porque ainda tem gente devendo, não tem, Cleiton? Ah, já passou da hora, né, Breno? Passou da hora, é o que a gente fala, a gente brinca e tal, mas chega, chega, né? Ou assume agora, ou então pede para sair, pede para ir embora. Claro que isso aqui é uma brincadeira, ninguém vai pedir para ir embora. Mas passou da hora do Atlético, dos jogadores do Atlético, assumirem a responsabilidade. Estava tudo muito fácil, muito tranquilo. Porque aqui, quando ninguém te cobra, né, quando a coisa está solta, você continua. O ser humano é assim, ele vai se adaptando à realidade. A realidade do Atlético era uma realidade de ex. Né? Não tinha ninguém ali que tivesse uma esperança de que o trabalho feito lá pelo Filipão ia dar certo. Todo mundo já sabia disso. Então, agora chegou um novo cara, um novo comandante, uma nova filosofia, e eles têm que cada um assumir, com certeza, conforme você disse, a sua responsabilidade. Porque eu não quero chegar no final do ano, eu e ninguém, né, nenhum torcedor do Atlético, chegar no final do ano e ter que concordar que esse grupo é frouxo. Embora seja competente, mais frouxo. Não pode ser assim. Eu não quero ter essa conclusão no final. E esses jogadores, Cleiton, Flávio e amigos, eles têm que valorizar muito o que o Atlético faz por eles. O Atlético veio de voo fretado para cá. O Atlético gastou 5 horas e meia de viagem. Se não viesse de voo fretado, Flávio e Cleiton... ia ser 12 horas de viagem com conexão, parando no Panamá e tudo mais. Essa viagem várias. Então,
Tem que dar valor. Hoje eu estive no hotel do Galo para participar da coletiva do Zaratio. Senhores, que lugar maravilhoso. Incrível. Sabe quanto é a diária? Eu tive curiosidade de entrar no site do hotel. Flávio, quanto você acha que é a diária do hotel do Atlético? Só para você entender o nível da grandeza lá. Cara, deve ser caríssima, né? Porque eles cobram em dólar aí na Venezuela. Né? Chuta. Puxa, cara, eu sou fraco. Fala em reais. Não tenho muita noção. Fala em reais. Uns 3 mil reais, uns 4 mil reais. 4 mil reais, $800 a diária. Acertei, 4 mil reais. $800. É, Cleiton, eu entrei no saguão lá e fui descendo para ir na sala onde estava a imprensa. Eu fiquei impressionado com a grandeza. E olha que muita gente fala aqui da pobreza da Venezuela, né? Mas é impressionante, cara. E aí é que eu falo, jogadores do Atlético, cara, tem que dar valor para essas coisas. Não é todo time que dá essa estrutura, não, Cleito. Flávio, não é todo time, não. Né? Eu comecei a live, inclusive, falando isso aí, né? Então, eu acho que está na hora de a gente ver um algo mais. E a responsabilidade dos caras, Breno, ela tinha que ser proporcional ao profissionalismo do clube, né? Porque todo mundo reclama, não é profissional, não tem atitude. O Atlético está hoje absolutamente profissionalizado, né? Então, a responsabilidade desses caras com a instituição, com a torcida, com a camisa que eles vestem, devia ser proporcional, né? Eles têm que ter essa consciência, têm que ter vergonha na cara de que eles são um grupo de privilegiados, de seres humanos privilegiados, que ganham bem para fazer o que gostam, mas que a gente costumava, desde lá dos áureos tempos, dizer o seguinte, você tem o jogador de futebol reclama dos seus direitos, mas nem sempre lembra dos seus deveres. O jogador de futebol vive, só um parênteses aqui sobre isso, eu falei sobre isso já na live de hoje, né, que o Breno acabou de falar, quando eu fui falar de postura, né? Então, assim, o mínimo que um jogador de futebol tem que ter, independente de nível de Série A, né? E aí na categoria de um Atlético, por exemplo, o mínimo que tem que ter é postura. Então, vim falar para mim assim, não, inclusive nossa postura mudou, hoje nós entramos com mais postura, então antes não tinha postura. Então, com tudo isso que eu não vou repetir, o Cleiton frisou de novo, né? Falei de CT, falei de um monte de coisa, o Atlético, o time do Atlético tem uma obrigação de estar disputando tudo na cabeça, né? E uma das coisas que o Atlético tem obrigação hoje também, principalmente a diretoria, é fomentar de novo a torcida do Atlético no estádio, né? O Atlético hoje se limitou lá, tem o estádio do Galo, cabe 42 mil pessoas, vão arredondar para 40 mil pessoas, mas assim, infelizmente ou felizmente... Não, nós colocamos 42 mil no clássico, coloca aí 44. Então pronto, então vamos pôr 44, né? O Mineirão cabia 120, aí caiu para 60, aí diminuiu, então é 3 vezes menos que era antigamente o Mineirão, né? E assim, uma das coisas que tem deixado muito torcedor que me pergunta, conversa com a gente, é sobre a questão de preços, né? De condições de uma pessoa poder ir a campo. Então assim, o momento do futebol é um momento às vezes difícil, né? Porque ao mesmo tempo que o Atlético tem uma torcida extremamente gigante nesses 116 maravilhosos anos, o Atlético tem que saber equacionar um pouco também a questão de quem vai poder ver o time jogar em campo, né? Já falei isso aqui outras vezes, né? Hoje é muito caro ir em campo, né? E isso não é demérito de ninguém, não. Às vezes você que está assistindo tem condição de ir, pô, show de bola, graças a Deus. Ninguém vai criticar quem pode ir todos os jogos, quem pode comprar uma cativa, quem pode ir de camarote, quem pode ir de geral, enfim, ninguém vai criticar, não. Mas a verdade é que muitos estão ficando de fora. E aquele torcedor que era acostumado com campanhas, porque o torcedor do Atlético, historicamente, e você que está assistindo sabe disso, o torcedor do Galo não quer assistir Atlético e Caracas, Atlético Cruzeiro, Atlético Flamengo. O torcedor quer ir, ele quer ir quando ele quer acompanhar o time, né? E hoje está um pouco difícil. Então o Atlético tem que, de alguma forma, elaborar um resgate disso também. Não estou criticando quem vai no campo, tá, gente? Estou longe disso, não é nada disso. Eu só acho que tem ficado um pouco fora da qualidade, das características da torcida do Atlético.
E o Atlético precisa, os jogadores, enquanto jogadores, saber dessa história, saber desse amor, dessa paixão, do peso que tem a camisa do Galo e as condições que eles têm aí, que o Breno já falou, eu falei, o Cleiton falou, você que está careca de saber. O time tem, o jogador tem a obrigação de fazer bem feito o trabalho dele, como o Cleiton disse aí. Pô, o cara ganha bem para fazer o que gosta, isso é um privilégio, é um privilégio, né? E tomara que esse grupo agora, sobre o comando do Milito, resgate isso. Ó, só para poder responder aqui, o Thales Toledo mandou uma mensagem aqui, Cleiton, fizeram o seguinte: gente, hotel caro não quer dizer noite de sono top, bem dormida. 5 ou 4 estrelas não faz a diferença, pô, amigo. Se você visse a noite que eu tive aqui, que eu não encaixava no travesseiro de jeito nenhum, dificuldade que eu tive para dormir aqui, eu pediria para vir o 4 estrelas e o 5 estrelas em mim. Eu falo, vem em mim, 4 estrelas, 5 estrelas, eu deito na cama, ela deve fazer assim em mim, ó. E eu durmo. Que isso, até o 4 estrelas, 5 estrelas, tem muita diferença, Thales Toledo. Você tá doido, vem aqui pro meu, depois vai lá pro do Galo para você ver, que você vai entender a diferença. Mas olha só, deixa eu ler mais umas mensagens aqui pra gente fechar aqui. Jogador, quanto mais mina é pior, cambada de mimado, tá dizendo aqui o Gledson Corrêa, calma, Gledson. Breno, a capacidade da arena do Atlético não é para ser 46 mil, vocês estão falando 42, então diminuiu a capacidade? Eu vou, meu residente, é o Flávio Domênio, que é mal informado. Culpa, não, não, isso não, a gente tá falando uma média, não é? Tudo bem, que seja 46, que seja 50 mil é pouco. Até colocou 42, o negócio é o seguinte, cabe 46, mas tem uma limitação que o pessoal da polícia coloca lá, para questão de segurança, tudo. O Atlético colocou no último final de semana em 42 e poucos, né? Bateu o recorde. Breno, o clube dá algum apoio para os setoristas aí, Matheus Gouveia? Não. O apoio que dá é, me tratam muito bem, eu chego lá no hotel, eu tenho acesso ao hotel, a fazer as imagens, né, sou muito bem tratado e agradeço muito ao Atlético por isso, né, o Henrique da Logística me trata muito bem, o Duarte, chefe da segurança, o segurança do Atlético, o Cássio Guia, assessor de imprensa, o próprio presidente do Atlético com quem conversei hoje, isso eu tenho que agradecer demais a esse apoio que eles dão nesse aspecto, né, de deixar eu fazer imagem, eu fazer as entrevistas, mas é isso. Matheus Gouveia, ok? Agradecer a obrigação deles, né? Tratar os outros bem, né? Mas de qualquer forma já tá bom demais, né? Só tem que agradecer. Bom, pessoal, assim como eu quero agradecer aqui a audiência de todo mundo, né? Até agora, 1.105 pessoas, pedir para todo mundo deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, participe do sorteio da camisa oficial, mande seu Pix a partir de R$10 para você concorrer a essa camisa oficial do Atlético autografada pelo Hulk. Quero agradecer mais uma vez a todo mundo que nos ajudou a estar aqui, né? E é muito importante você ajudar no sorteio, gente. Você participando, você vai ajudar a gente também. Nós estamos levantando os fundos, o valor desse sorteio, para poder pagar essas viagens que a gente vai ter. Porque, na verdade, assim, a gente conseguiu a ajuda para vir para cá, das passagens e tudo mais, mas a gente está se deparando com um custo aqui. Eu falei mais cedo, Cleiton e Flávio, como é um absurdo aqui a Venezuela. Tanto que é caro, cara. Né, ontem eu fui com o Caixa e com o Claudio Rezende num lugar 24 horas aqui, o lugar não é muito bom, né, pra gente poder jantar, $30, cara, R$150 o jantar, eu fiquei impressionado, eu falei, não é possível, eu comi um pouquinho de arroz, eu comi um pouquinho de carne, eu fiquei horrorizado. Aí hoje eu fiz o quê? Atravessei a rua aqui, fui no supermercado, cara, e comprei algumas coisas lá, entendeu? Gastei $10 lá, comprei para mim poder fazer o meu lanchinho aqui, não dá para poder brincar aqui. Né, um chip de celular que eu adquiri para poder fazer a transmissão amanhã, só que aí o chip deu problema, agora o cara vai trocar para mim. Falei mais cedo aqui, $30, cara, R$150 para mim poder ter internet aqui. Eu estava agora lá fazendo a sair do Atlético no treino, eu tinha que entrar lá pela Rádio FM o Tempo 91.7, a internet não funciona lá, cara, não funciona. Eu entrei pelo Wi-Fi do hotel, não funcionava, não conseguia entrar ao vivo. Né, eu tive que gravar e mandar as imagens. Então, para a gente, amanhã vai ser muito útil ter esse chip, até para eu poder gravar, né, as entrevistas de zona mista, tudo, para poder mandar para os meninos passarem aqui para vocês verem ao vivo aqui. Né, então, assim, é um custo que não tem como fugir. Né. Cara, tudo é dólar. Tudo é dólar. É impressionante como aqui é caro. Então, quem puder ajudar no sorteio da camisa vai estar ajudando também nessas viagens. E, mais uma vez, agradeço, porque eu jamais imaginei, sendo bem sincero, que eu estaria aqui na Venezuela fazendo essa cobertura. A gente, com muito custo, a gente estava tentando pensar em ir para a Argentina, e quando a gente viu,
nós estamos aqui na Venezuela e espero que a gente consiga cobrir o Atlético em todos os jogos esse ano. Vai ser um grande passo para a gente. Meu amigo Cleiton Borges, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação. Vi você postando foto com seu netinho. Coisa linda. Uma alegria danada. Que maravilha, hein, meu amigo? Felicidade da gente, né? Nossos filhos, nossos netos. Fiquei muito feliz nesse final de semana com a visita aqui do meu querido Davizinho, do Lelé, da Lalá. Foram momentos muito, muito legais. Breno, mais uma vez, uma satisfação muito grande participar com você. Quando o Flavinho está, então, eu gosto demais da conta, porque o Flavinho é um cara descontraído, do bem também. Aliás, todos que fazem parte aqui do seu espaço. E eu termino essa minha participação com uma esperança renovada de que as coisas vão melhorar, porque eu fico com a imagem do Vargas atendendo o torcedor. Eu fiquei sensibilizado e a minha esperança renovada de que tudo ainda é possível no mundo. Um abraço a todos. Boa, boa. Ó, Flávio Domênico, o Levi mandou aqui, diretoria, não temos dinheiro para contratar. É, CDB, Copa do Brasil, Libertadores, nós pagam mais. É. Mas para isso tem que ter planejamento. E tem. Respeito mineiro, mas chega de pensar pequeno. Reclama, mas não muda. É o Levi Lee que está mandando aqui. Obrigado pela participação. E o Alisson está mandando aqui. Breno, procede a informação do Betinho acerca do Palácio relativo às suas primeiras noitadas. Inacreditável. O Alisson, hoje me passaram algo a respeito disso, mas eu não procurei confirmar. Então eu não vou chegar aqui e falar procede ou não procede. Eu nem sabia que o Betinho tinha comentado isso em público. Né? Se ele comentou, eu acho que o Betinho é um cara muito responsável. Né? Se o Betinho chegou e colocou isso a público, se o Fala Galo trouxe isso a público, com certeza o Fala Galo averigou eles fazem um jornalismo bem legal. Então, assim, deve ter os seus fundamentos. E aí entra o que você acabou de dizer aqui. Para mim também é a mesma coisa, Alisson. Inacreditável. O cara está tendo a oportunidade da vida dele, vindo para o Atlético, e mais uma vez ele vai te deixar levar pela emoção de ser novo, ganhar uma grana, viver numa casa bacana, num carrão e tal. Aí ele está me mostrando mais uma vez que é mais um jogador mal assessorado e que tem que procurar melhores amizades. Isso não é de hoje que acontece. Vamos lembrar de Casares, Otero, tiveram essas passagens por aqui, Dylan Borreiro, ou tantos outros, né? Mas, poxa, o cara chega aqui, uma das poucas contratações, um investimento... O Betinho tá aí respondendo aí, você viu? Não vi, não. Olha aí, vê se. Betinho Marques aí. Deixa eu achar aqui. Ele colocou aqui sim, aqui, ó. Cadê? Betinho Marques. Michel, não fui eu que abordei o tema do Palácio. Não sou de falar sobre vida alheia. Apenas alguém nos perguntou sobre algo que tem sido repercutido e internamente já alertaram sobre o garoto. Já alertaram sobre o garoto. Tá aqui o Betinho. Ô, Betinho, obrigado aí pela sua participação, pela sua audiência. Que audiência. Honra ter a sua audiência aqui, meu amigo. Grande abraço para você. Ô, Flávio, grande abraço para você. E sensacional! É, sim! Tê-lo por aqui conosco, sensacional! Hoje, na live minha, às 6h30 da manhã, aí no Brasil, às 5h30, aqui, eu tive que falar baixinho com medo de acordar o hotel. 5h30 da manhã, senhores, isso mesmo. Mas graças a Deus está bombando, é um novo horário aqui, já tem 2 semanas que está fazendo, 6h30, 11h30, 7h. E eu estava fazendo a live 6h30, eis que no meio da live meu zap toca, quando eu olho, Marcelo Araújo, ele falando assim, você é maluco? Não. Você está na Venezuela fazendo uma live essa hora da manhã, você é louco, mas sou louco, Marcelo. Grande Marcelo, o maior corneteiro que existe aí, né? Irmão do nosso Flávio Domênico. Flávio, um abraço para você, obrigado mais uma vez. Um abraço, Cleito, prazeraço estar com o Cleito aqui, sensacional, o Cleito começou com raiva e terminou feliz, terminou no amor, né, Cleito? Que belo, como é que foi. E a mensagem do Marcelo aí? Que é de Marcelo, sensacional, Marcelo Braz, grande abraço, Marcelo Braz, grande, Marcelo Braz é sensacional. Bom, eu quero lembrar, antes de me despedir, eu quero lembrar a todos que o Atlético disputa a final do Campeonato Mineiro desde 2007, sensacional, desde 2007 o Galo disputa a final, é lógico que não ganhou todos, porque senão não usaria nem de ter mineiro mais, Campeonato Mineiro.
Então são 18 anos consecutivos que o Atlético disputa a final do Campeonato Mineiro. Torço para que vença o Cruzeiro e se saia campeão. Agora, não podemos menosprezar o adversário. Né? O Atlético tem mais time que o Cruzeiro? Teoricamente tem, mas o Cruzeiro já mostrou que sabe jogar contra o Galo. Né? Então vamos aguardar. Só que muita gente fala, ah, porque jogo contra o Cruzeiro tem que pensar, eu prefiro que perca a Libertadores. Gente, isso não é pensamento de torcedor do Galo, não. O Cruzeiro tem lá a história dele que está caminhando aí. O Cruzeiro tem a final do Mineiro esse ano e olha lá. E olhe lá. Tá? O Atlético não. O Atlético tem uma Libertadores pela frente. O Atlético tem para disputar como protagonista o Campeonato Brasileiro. O Atlético tem como para disputar como protagonista a Copa do Brasil e a Libertadores. Entendeu? Então, assim, vamos tomar cuidado, às vezes, com o sentimento. É claro que todos querem que o Atlético seja o campeão mineiro novamente e seja o pentacampeão, é claro. E a chance de ser campeão é no mínimo 60%, 70%. Né? Vencer o Cruzeiro dentro do Mineirão, com o time que tem, com o elenco que tem, se jogar o que jogou lá no primeiro tempo, provavelmente vai ser o campeão. Agora, a cabeça do Atlético e da torcida tem que ser para amanhã, contra o pior time do grupo, teoricamente, que é o Caracas da Venezuela. Né? Então vamos com calma, né? O Atlético tem tudo para fazer um grande ano. Eu acho que amanhã, né, Cleiton, a gente, e Breno, você que está assistindo, amanhã a gente pode falar assim, ó, agora começou o ano do Atlético, que é Libertadores. Aí tem que subir a régua, tem que subir o nível. Toda a sorte do mundo aí para o Milito, para a diretoria do Galo, que o Atlético tem esse ano, um ano maravilhoso, muito diferente de 2023 e 2022, e vamos torcer para o Milito acertar esse time. Grande abraço, Breno, sempre um prazer estar aqui, parabéns pelo seu trabalho. Para amanhã. Obrigado. 3-0 para o Galo. E aí, Cleiton, seu placar para amanhã? 1-0. Goleado? 1-0 é goleado? É. Para mim, 3-0. Do jeito que tá, tá bom. Eu vou de 2-0. Senhores, um grande abraço a todos. Muito obrigado aí pela audiência. Antes de sair, todo mundo, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. Uma boa noite para todos vocês aí, nesse exato momento. 8h35 em Belo Horizonte, no Brasil, e aqui, 7h35. Um abraço aí, pessoal. Tamo junto. Valeu. Um abraço, galera. Abraço.